Joga está capital, offers. Uncompact pico. Nins over says eu mal. Nes confrontro a sort esta lanceta. Os jogadores, sepm q a vera somente um venster. Ninzo, mira, e antes cutes furs o etic, o fila do eu mal tentatura concentrasar do ninzo, mas no de certo, yuri. O eu mal dixoma grand vantage para o ninzo, expert descendo nessa branca, uma de suas balinas. O eu mal, offers mais uma vantage para o ninzo of dando etra branca, so q no e etra bola expert de sada. O ninzo for a medic comado loica, on lance bola del contra do su adversario, para q elevada, m diagonal pixarit. O ninzo, joga o eu mal no hesto, mas o eu mal, no saying timida. Lancendo a medic, e matando uma balinha q fico sabrando, m frente casapra. E escapando do esto, no sepra oxes de jogo, para o eu mal, continuar, e tenta, descolar e defender seu ultima balinha, perc, amaro potes air fatal. E o primero jogo que o Yuri assiste do su pai. Ninzo, tem a grand chance de finalizar a partida, se e hora, duers configio, simples e eficaz, o ninzo, mata bola do jogo, venço o eu mal.